Olá, minhas preciosas. Cheguei aqui na maior fabricante, gente, de modinha Confi. Isso mesmo, é Kiki Moda. Estamos localizados aqui no Shopping New Bancas, tá? O corredor aqui é o azul, corredor 1. Bora conferir a loja dela. É sucesso aqui, é na Rua Tis, bem facinho de você encontrar. E olha que maravilha, gente. A moda dela é uma moda confortável, vestidos maravilhosos, macaquinho. É fabricação própria, né, amiga? Sim, fabricação própria, Já Kiki mais de Modas. 10 anos aqui no Brás, fazendo 11 anos, sucesso. estou aqui com 11, honra e glória do Senhor. olha aí, 11 anos vestindo você Sim. ficar linda. Ela trabalha no inverno também com tricô Sim. maravilhosos, você vai ver lá. E no verão ela trabalha com essa modinha. Gente, Viscolaicras. viscolaicra, vestido confortável, Sim. vestido todo soltinho, para você Correto. mulher elegante. Vestido Olha aí, plus ó, size. longos. Todos os vestidos plus size estão no valor de R$ 40. Loucura. R$ 40. Qualquer Só aqui modelo, na Kiki amiga. Moda. Isso. O Olha aí, ó. macacão, R$ 45. Macacão até o Correto. 54, Até né, os amiga? 52, tá? Olha aí, ó. Ó, macaquinho, R$ 35. Gente, olha Os que vestidos, preço. todos R$ 40. Eu coloquei preço assim impecável. Olha, menina, é loucura. Isso. Quero todo Loucura mundo total. fazendo. Esse também, amiga. Também, Olha aí, ó. R$ 40. Maravilhoso. Então Deve vamos ser uns ter 52. estampado. Olha, Isso. viscolaicra de qualidade. Vamos ter Correto. várias cores. Vamos ter de Regatão. alcinha. Isso. Alcinha um pouco mais larga. Dá para você usar com Correto. sutiã, tá? Sim. Perfeitamente. 35. Vamos ter esse modelo Certo. também bem longo, fenda na Tá. lateral. Tamanho grande. Você indo no Instagram, você vai conferir as novidades aqui, olha. Sim. Só sucesso. É Tem. Kiki Moda. E é aqui Tem esse sim. endereço, Ó, no tem esse aqui. shopping aqui, Ele New vai vestir uns Bancas. A 50, banca dela é amiga. 1.010. Esse. Gente, É, olha esse é uns só o 50. corredor. Agora esse aqui tem Bem uns frente 52. aqui, ó, na feira, Quer tá? essa De cor? Tá rua, bom, do eu vou Shopping New procurar Banca, pra você. todo mundo conhece. Que tá aqui a partir de qual horário, amiga? Eu chego aqui 3h30. Até qual horário? Eu fico até 11h30. Olha aí, ó, de 3h30 da manhã até 11h30. Atendimento online também para vocês, tá, Sim. preciosa? Atendimento online, todo momento aqui, para você comprar direto da fábrica. E ela faz Sim. envio para todo o Brasil também. E olha só, minhas preciosas, não é só vestido, macacão. Ela trabalha também com blusas, tá? Aquelas Tá, blusas as blusas aqui, ó, confortáveis. plus size. Olha Tem aí, blusa ó. que veste até uns 52. Ela Olha. está na promoção. R$ 25. Esse preço aqui só na Kiki Moda. Olha. Olha só, Olha aqui, meninas. ó, tem a morcego. Morcego. Olha que coisa linda. Charmosa, né? E essa aqui, ó, olha essa aqui. Linda. Como é linda. Olha aqui Já tá atrás. tudo no Instagram, né, Tem preciosa? todos no Tem Instagram. foto no Tem. Instagram, tá? Tem Dá pra algumas que vocês eu fazerem. preciso colocar, mas eu tenho no catálogo, Então, ó, tá? no catálogo já tem tudo Isso. resolvido pra Variedade de vocês. cores. Mais de Perfeito. nove cores. E esse vestido também, que é esse aqui que eu mostrei, Esse o tá listrado? R$ 35, tá? 35, 35, ele meninas. vai sair um 46 a um 48. Ok. Olha aí, ó. Loja bombando pra vocês. Bora conferir. Estamos aguardando de segunda a sábado. De 3h30 no sábado até qual horário? Eu fico até 11h30, Até todo 11h30 no dia. sábado, tá, meninas? Correto. Aqui aceita cartão presencial? Aceita. Olha. E vamos fazer envio a Aceita partir de cartão. quantas peças? 10 peças. 10 peças, fazendo Isso. envio, correio, transportador, Correio. entrega no Isso. ônibus, né, Isso amiga? mesmo. Olha aí a variedade. Ela vai me mandar as fotos de tudo e eu vou colocar aqui para vocês. Então segura aí que agora vem foto e vídeo das modelos, tá? Vem pra Kiki Moda, aqui é Vem pra Kiki sucesso. Moda, a modinha que chegou até você. Vem!